banho aqui, ó. É uma vergonha, faltando água e o povo tomando banho aqui, ó. 3 dias que tá isso aqui, ó. 3 dias. Aí, ó. Não tem água em casa, um calor desse enorme. Tem que tomar banho aqui, ó. É uma piscina. É um absurdo. Essa cupesa de jangadinha é que nem tatu. Só sabe cavar buraco aqui, ó. A situação é essa. Não tem água em casa. Eu tô tomando banho aqui, ó. Tá vendo aí? É um absurdo. Faltando água em casa, um calor desse. Tô vindo tomar banho aqui, ó. A cabeça, da poeira. Ô, água boa! Ô, tu, valeu! Tô aqui tomando banho! Eita calor! Meu Jesus, tu é bom!